Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil, o canal do YouTube que traz para você notícias e vídeos sobre o transporte, sobre a vida em movimento, todo dia útil. E ó, se você transporta o Brasil de verdade, já começa o vídeo deixando aquele like e se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreve aí para receber todas as notificações e ativa aí o sininho. Hoje nós vamos contar a história de uma das rodovias mais importantes do Brasil, que inicialmente ligou São Paulo a Jundiaí e a Campinas e que hoje liga a capital paulista até o norte do estado, quase chegando em Minas Gerais. Nós estamos falando da rodovia Anhanguera. Ela liga a capital paulista primeiro até Jundiaí e depois percorrendo 453 quilômetros sentido noroeste até Igarapava, quase na divisa com Minas Gerais. Mas por que ela é chamada SP-330? Bom, para começar, por ser uma rodovia estadual, ela recebe a nomenclatura SP. E esse 330, dá uma olhadinha aí no mapa, nessa arte que a gente fez para vocês, acontece porque, a partir da capital, por ela ser uma rodovia radial, ela leva um número par como nome, e o 330 significa que ela se desloca a 330 graus a partir da capital rumo ao noroeste. Oficialmente, a rodovia Anhanguera, a SP-330, completou 75 anos no dia 22 de abril desse ano. E é por isso que a gente está fazendo esse vídeo comemorativo. Só que essa história começou há muito tempo atrás, na época das entradas e bandeiras, quando os bandeirantes ainda estavam desbravando o interior paulista. A primeira vez na história que esse caminho foi citado foi em uma carta de 1720 que contava a história da expedição do bandeirante Bartolomeu Bueno da Silva, um Anhanguera, Diabo Velho, que foi um apelido que ele ganhou dos índios, que partiu de São Paulo para desbravar os caminhos até Campinas. Essa carta conta o roteiro dessa expedição, quando o Anhanguera se aventurou pelo interior paulista com mais 150 homens armados, dois religiosos e 53 cavalos, desbravando aí diversos territórios ao norte da capital paulista. Eles fizeram esse caminho em mais ou menos 5 dias, passando por florestas, por matas e chegando até o rio Mojiguaçu. Em 1774, esse caminho já estava famoso e era uma estrada de terra muito utilizada pelos tropeiros e por aventureiros que embrenhavam na mata pelo interior paulista atrás de ouro, de escravos e de pedras preciosas. Depois disso, avançando no tempo, em 1916, começou a construção da versão mais moderna desse caminho, que foi feita por 84 presidiários condenados pela justiça, que fizeram aí a abertura de um trecho de 32 quilômetros. E aí, em 1920, o então presidente Washington Luiz determinou a aceleração da construção desse trecho em uma São Paulo que ainda tinha cerca de 3 mil automóveis e apenas 100 caminhões rodando por aí. Alguns anos depois, o Washington Luiz determinou a aceleração da construção do trecho de Campinas até Ribeirão Preto, não mais utilizando a mão de obra dos presidiários e aí empregando a mão de obra de trabalhadores assalariados, marcando a primeira rodovia do Brasil que foi planejada, construída e pavimentada em função de veículos motorizados. 20 anos depois, em 1940, o então interventor federal de São Paulo, o Ademar Pereira de Barros, esse que está aí de pé no carro, determinou a construção de um novo caminho, um novo traçado de uma rodovia entre São Paulo e Campinas. E esse foi um traçado diferente que já foi batizado de Via Anhanguera. Essa construção durou 8 anos e passou por diversas dificuldades, porque ela era feita por placas de concreto e utilizou mais de 500 mil sacos de cimento. E aí, finalmente, 2 de abril de 1948, 75 anos atrás, a data que a gente está comemorando agora, a Via Anhanguera foi oficialmente inaugurada pelo então governador, já no seu segundo mandato no estado de São Paulo, Ademar Pereira de Barros. Já em 1953, foi construída a segunda pista da Anhanguera, que fez dela a primeira rodovia duplicada e pavimentada do Brasil. E 9 anos depois, em 1962, foi construída a nova via de acesso à cidade de Campinas. Lá em 1968, o governo do estado de São Paulo determinou a criação de um projeto para ampliação da Via Anhanguera, que já não aguentava mais tantos carros e tanto movimento. Foi aí que foi criado o projeto da Via Norte.
Em março de 76, a Dersa assume a administração da Via Anhanguera do quilômetro 10 ao 110 e em 1978 eles começam a construção da Via Norte, que mais tarde seria a Rodovia dos Bandeirantes. 20 anos depois, em 1996, a Anhanguera, junto com a Bandeirantes, foram concedidas à iniciativa privada e passaram para a administração do grupo CCR sobre a marca Autobahn. Nesse período, foi que a Anhanguera Bandeirantes foram consideradas as melhores rodovias mais seguras do Brasil e receberam melhorias de mais de 8 bilhões de reais, se transformando no que a gente conhece hoje. Mas é claro que isso tem um custo, né? Hoje, ao longo do sistema Anhanguera Bandeirantes, existem 10 praças de cobrança de pedágio. Atualmente, a Via Anhanguera, responsável pelo tráfego de mais de 50 mil veículos por dia, número que pode chegar até 500 mil nos horários e nos dias de pico, como em feriados e saída de férias, e ela passa por 31 municípios do estado de São Paulo. Partindo da capital, no quilômetro 18, ela passa por Osasco, no KM35, em Cajamar, no 56, em Jundiaí, no quilômetro 71, em Louveira, no 75, em Vinhedo, no 82, passa por Valinhos, no KM92, corta o município de Campinas, no 115, a cidade de Sumaré, depois Nova Odessa, no quilômetro 119, Americana, no 125, Limeira, no 148, Cordeirópolis, no 156, no quilômetro 169, passa por Araras, no 192, por Leme, já no centro do estado, em Santa Cruz da Conceição, no quilômetro 194, Pirassununga, no quilômetro 210, Porto Ferreira, no quilômetro 227, Santa Rita do Passa Quatro, no KM 241, São Simão, no 274, no quilômetro 292, em Cravinhos, chegando a Ribeirão Preto, no 307, depois por Jardinópolis, no quilômetro 330, Sales Oliveira, no quilômetro 355, Orlândia, no quilômetro 363, São Joaquim da Barra, no 381, chegando ao quilômetro 399 em Guará, no 410 em Tuverava, no KM 426 em Buritizal, no 437 em Aramina, até chegar no quilômetro 443 em Garapava, já na divisa com Minas Gerais. E aí, você passa muito pela rodovia Anhanguera? Gostou de saber mais um pouco sobre a história dessa importante rodovia? Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo e se você utiliza essa via. E deixa também nos comentários se você quer conhecer a história de outras rodovias importantes do nosso Brasil. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Você que transporta o Brasil de verdade, deixa aquele like que ajuda muito. Se inscreve aí no nosso canal. E ó, não se esquece de seguir a gente nas redes sociais aqui no @TransportaBrasil e de acessar todos os dias o nosso site, o transportabrasil.com.br, para ficar por dentro das novidades do transporte. Valeu demais e eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!